Esse aqui é o Marcos. E antes de apresentar o Marcos a você, eu quero te perguntar uma coisa. Do que você está reclamando hoje? Qual é a sua principal reclamação hoje? Eu estou fazendo essa pergunta para você porque eu tenho certeza que a reportagem que traz a história do Marcos vai te levar a uma reflexão significativa de quais são as nossas prioridades, de quais são as nossas verdadeiras necessidades e, de fato e verdade, o que, que tira a nossa paz. Você vai entender, mas olha, você vai se emocionar aqui no telão. Este é Marcos Orlando. Ele recebeu nossa equipe em casa, com a família. Para ele, viver momentos como este é uma vitória. E a gente vai te explicar. Eu vim para cá em 2012. Cheguei aqui dia 24 de outubro, se eu não me engano. Vim de uma cidadezinha, uma vila chamada Vila Cardoso. E quando eu recebi o diagnóstico aqui em Cuiabá, no dia 7 de novembro de 2012, que eu estava com câncer, literalmente eu vim conhecer Cuiabá pro tratamento, eu não conhecia a capital. Então eu vim para cá pro tratamento, descobri no dia do meu aniversário e minha vida completamente mudou a partir daí. Eu já cheguei com a leucemia LLA já avançada, 89,94%. Nesse estágio já não existe mais tratamento. Qual que é a solução? É você ir para São Paulo fazer o transplante de medula, isso de início. Só que a doutora Sueli e a doutora Mirelle falaram assim, ó, vamos fazer o seguinte, nós vamos arriscar com você o tratamento 30 dias. Se 30 dias a quimioterapia não der resultado, nenhuma melhora, nós mandamos você para São Paulo e você tenta o transplante. Só que nesse teste de 30 dias, que foi de início do tratamento, deu resultado. Estava terminando as últimas quimioterapias, entrando em manutenção. Eu sofri um acidente em 2016, no Alto do Parque. Uma linha de pipa cortou meu pescoço, traqueia, cordas vocais, jugular. E eu vou socorrido para a policlínica, da policlínica para o pronto-socorro de Cuiabá, o antigo. E aí, quando eu chego lá, já chego daquele jeito, né? Porque uma pessoa que faz quimioterapia, passou por um tratamento, ela não pode perder sangue. Eu já tinha perdido quase todo o sangue. Eu fiquei 8 dias em coma. Quando eu acordo, no 8º dia, a doutora que me chama pelo nome fala, ó, sua doutora tá aqui, doutora Sueli. A doutora Sueli vem e conversa comigo, calmamente. Ela fala, ó, é um milagre, você tá vivo, você perdeu muito sangue. Outro milagre é não ter nada, o câncer não voltou, suas células estão normais, sua plaqueta tá normal. Porque quando você perde muito sangue, zera, e a plaqueta, zera. Zerou a plaqueta, ativa a célula cancerígena e você volta ao tratamento. Aí a doutora Sueli já estava preocupada com outras questões, que já não era mais o câncer em si, nenhum tratamento, já era a questão das consequências do acidente. Porque como cortou a traqueia, as cordas vocais, jugular, eu não ia falar, eu não ia andar, né? Eu ia ser literalmente uma pessoa vegetando em cima de uma cama, né? Mas de onde vem tanta força? Os amigos meus falam assim, cara, ou alguém lá em cima te ama muito ou não quer você lá agora, porque não tem como. Não tem como você passar por tudo isso e você tá vivo e nada ter acontecido. Não mudou nada, não afetou em nada. Nada, não afetou em nada. A minha voz continua a mesma, tudo a mesma coisa e nada mudou, né? Graças a Deus. Eu nem citei ainda que durante o tratamento contra o câncer, ele teve depressão, foi abandonado pela namorada e precisou ficar longe da família. Nos primeiros 6 meses de tratamento, minha mãe estava comigo. O hospital chega até a mim, eu estava com 17, não tinha 18 anos, não podia enfrentar o tratamento sozinho, precisava de um tutor, né? E nisso eu conheci uma família aqui em Cuiabá.
E essa família chegou até a minha mãe na época. Minha mãe já conhecia essa família porque eles nos ajudaram no tratamento. E eles falaram, ó, a gente pode adotar o Marcos. Literalmente adotar no cartório, registrado pelo hospital. E minha mãe deu a minha guarda para eles até eu completar 18 anos. A família não abandonou. Eles não conseguiram me acompanhar. Então Deus preparou outras pessoas para que me acompanhassem para me finalizar o tratamento. Foi preciso vencer tudo isso para viver esse momento. Quando eu casei com minha esposa, né, eu já quebrei uma das primeiras barreiras que eu não constituí a família, eu já estava começando. E quando eu fiquei sabendo que eu poderia não ser pai, porque literalmente eles falam, você não pode, você não vai ser, foi algo que eu virava para minha esposa e falava assim, olha, vai ser difícil, mas Deus pode fazer algo. E quando eu descobri que eu ia ser pai, nós estávamos com 3 anos de casado, e eu literalmente descobri que Deus é a única pessoa que não mente para você, que Deus é a única pessoa que não erra. Foi algo que marcou minha história, foi a minha família que Deus me deu. E hoje, olhando para minha filha, que vai fazer 3 anos de idade agora, é você acreditar em algo que possivelmente não seria possível, mas que com Deus foi possível. Foi tão surreal eu descobrir que eu seria pai, que quando eu descobri, a primeira pessoa que eu lembrei depois da minha família, da minha mãe, foi a minha doutora. Eu mandei mensagem para ela e falei, olha, eu sei que a senhora sempre me preparou para as coisas que poderiam acontecer ou não acontecer na minha vida, mas eu tô mandando para a senhora o exame positivo da minha esposa e eu vou ser pai. Quando minha filha nasce, em 2021, eu toco o sino memorial do Hospital do Câncer, quando eu vou receber alta, eu entro literalmente no consultório com minha esposa e com minha filha, mostrando para a doutora Sueli. A doutora Sueli toda alegre fala, Marcos, é algo surreal ver o que Deus fez na sua vida, está fazendo, e você hoje constituindo uma família. Hoje em dia, Marcos visita o hospital com frequência. Agora, para compartilhar com pacientes a história dele. Inspiração para quem enfrenta os mesmos desafios superados por ele. O que é importante em fazer isso? A importância não é eu demonstrar a minha vida, poxa, ele é o... Não, é muito importante que eu chegue lá e falar para a pessoa, ó, você vai vencer, você vai... isso é só uma fase. Você vai conseguir enfrentar. Eu passei, enfrentei. Se a pessoa não acreditar, é importante se ela acredita ou não, acredite que você vai vencer. Linda imagem, né? Para encerrar essa belíssima reportagem, contando um pouquinho da história do Marcos para você. Que imagem perfeita para o nosso telão. E como é bom compartilhar aqui no nosso telão histórias como esta do Marcos, que venceu um câncer agressivo, venceu um acidente agressivo, não ficou com nenhuma sequela. E eu gosto de compartilhar essas histórias porque eu, sim, acredito em milagres. Eu não sei qual é a sua religião, eu não sei se você acredita ou não, e eu respeito a sua opinião e a sua religião. Eu acredito em milagre. E tudo o que aconteceu com ele, não consigo encontrar uma outra explicação a não ser um milagre. Por isso que eu perguntei lá no início, o que estava te irritando hoje? Do que hoje você está reclamando da sua vida? Por vezes a gente perde muito tempo reclamando de coisas pequenas. Olha o que esse cara enfrentou. Ele recebeu um diagnóstico de câncer no dia do aniversário, adolescente. A família não conseguiu acompanhar o tratamento em Cuiabá, ele foi adotado por uma outra família, sem que a família o abandonasse, mas era difícil para eles estarem em Cuiabá. A namorada o abandonou, ele entrou em depressão. Ele encontrou força diante deste cenário e buscou pela cura. Foi curado. Nesse finalzinho do processo de cura, sofreu um gravíssimo acidente de trânsito pela irresponsabilidade de alguém que soltou pipa com cerol.
Ficou 8 dias em coma, sobreviveu sem nenhuma sequela. Encontrou o amor da vida dele. E no dia em que ele bateu o sino do hospital do câncer, com o fim de fato e verdade do tratamento, ele estava com a esposa e com a filha. E os médicos falavam que ele não poderia ser pai. É uma sequência de milagres na vida desse cara. E aí você vai dizer que não? Sei não, hein? Eu acredito e quero agradecer o carinho da família que atendeu o nosso convite para compartilhar essa história. E mais do que compartilhar essa história, compartilhar esse testemunho. Eu quero cada vez mais histórias como esta nas suas manhãs. A gente, por vezes, exagera na cobertura policial. Por vezes, o dia a dia nos leva a uma rotina de notícias ruins, tristes e, até certo ponto, revoltantes. Agora, notícias como esta, de milagres, precisam ser compartilhadas com a nossa audiência, com a minha amiga dona de casa, que talvez nesse momento estava aí, passando por uma dificuldade danada, talvez esteja em casa agora, enfrentando uma doença e que precisava desse combustível de fé, que precisava desse momento de reflexão, para encarar esse desafio, para encarar essa doença, para encarar os problemas da vida. É bom ser alimentado por histórias como esta aqui. E ao Marcos e à família, muito obrigado pela oportunidade de contar essa história aqui no SBT.